If spring is the season that wakes me alive, then fall is the season to contemplate life. Oh, yeah. I don't know what is it exactly in this time of year that makes the melancholy me reappear. Oh, bom dia, com sol na cara. E sim, nós estamos em Londres, está sol, está céu azul. Hoje é um sábado. E no último vídeo que eu postei da gente passeando por Londres, eu recebi alguns comentários falando: mostra mais de Londres, eu quero ver mais Londres. Então a gente tem vários vídeos aqui no canal já, mas a pedido de vocês, estamos aqui gravando. Hoje a gente vai passear e vai conhecer lugares novos, né, que a gente não conhece, pra comer, turistar. Na verdade é pra turistar, mas são lugares que não são pontos turísticos famosos, né? E aí a gente tá indo lá conhecer e vai mostrar tudo pra vocês. Viemos em um restaurante belga, então aqui estão os meus mexilhões. E o Lu pegou um hambúrguer. Do que é seu hambúrguer? É de blue cheese, que é tipo um gorgonzola, né? E carne. Mas é claro que a gente veio pra isso aqui, né? Waffle. Caminhando então até a nossa segunda parada do dia. E o restaurante estava maravilhoso. A comida estava muito gostosa. Beijos também. É, então, isso que eu acho legal de você ir assim em uns bars e pubs diferentes. Porque geralmente nos pubs normais tem sempre as mesmas cervejas e a gente não curte muito. Então quando você vai em algum lugar diferente assim, você acha algumas cervejas diferentes, mais opções. Não é que a gente não curte, né? A gente gosta não, a gente bastante... não curte das que tem, geralmente. A gente gosta bastante de cerveja de trigo, são poucos lugares que tem. Isso. Mas geralmente tem bastante opção e acho que a maioria das pessoas vai ficar satisfeita com as opções. Sim, que tem. Mas elas se repetem muito as opções. Sim, sim, são sempre muito iguais. E sempre tem Guinness, que Guinness é muito bom. Isso. Só pra, né, fazer um disclaimer aqui. A única coisa que eu achei que a pint era muito cara. É, o preço tava bem salgadinho. Mas assim, tinha muita opção. Muita opção de cerveja mesmo. Várias opções de tap, né? Como é que é? Na torneira. E também muitas opções de garrafa, mas muito gostosas as que a gente tomou também. Bom, e agora a gente está indo na Jewel Tower, que seria uma torre das joias. Então a gente vai visitar lá, vai mostrar um pouquinho pra vocês. A gente tá uns 15 minutos a pé ainda, aí vocês vão com a gente. Mas não se preocupe, senão vai demorar 15 minutos que vai editar o vídeo, né? Então vai ser mais rápido. Mas aí a gente mostra pra vocês e conta o que tem lá, o que tinha e a história um pouquinho. When you're not here, the sun don't shine. When you're not near, I don't feel like... Tá arrependido já? Ainda não, mas daqui a pouco eu vou usar. When I decided to make you mine, I'm never going back. Bom, aqui tem uma maquete, é sempre bom, a gente adora uma maquete. A gente tá dentro dessa torrezinha aqui, e aí essa parte marrom e essa parte marrom é as partes que meio que sobraram mais bem cuidadas desde lá por 1400. E aqui é o parlamento, toda essa parte aqui hoje em dia. E aqui do lado de cá tá a maquete como era antes. Então isso aqui tudo tinha antes, mas como a gente viu, sobraram essa torre aqui que a gente tá e essa parte. Bom, a gente acabou de sair então da Jewel Tower. E assim, eu acho que não vale a pena ir lá visitar se você for pagar, né? A gente não pagou, já explico por quê, mas custa R$7,50 e é bem pequeno, são só duas salas. Mas enfim, a gente não pagou porque a gente é membro do English Heritage. Então se você não sabe o que é, vê na descrição. A gente já falou aqui no canal outras vezes. Mas a gente deixa na descrição todas as informações pra vocês. Isso. Então por esse motivo a gente foi de graça, né? Então não custava nada pra gente ir, então a gente foi. Mas enfim, a Jewel Tower, então, pelo que a gente leu lá, ela foi construída no ano de 1300 e pouco. E ela era usada pelo rei Eduardo III para guardar as suas joias, os tesouros do rei, né? Agora não é mais usado, faz uns... em torno de 600 anos, que talvez não seja mais usado, por aí, né? Só isso. Mas, enfim, naquela época foi por isso que foi construída, e tá aqui bem perto do palácio, do parlamento. Do parlamento. E agora a gente vai visitar um outro lugar, que é bem do lado da Westminster Abbey. Make up, I don't wanna make my bed, I'll save up all my energy instead. Bom, e agora a gente está no Dean's Yard, que é aqui próximo ao Westminster Abbey. Inclusive, a Westminster Abbey está ali atrás.
ali. Ali, tudo pra lá, né? A abadia de Westminster. E o lugar que a gente ia visitar, na verdade, chama Chapter House e está fechado. O segurança falou pra gente que fecha ao mesmo tempo que fecha a Westminster Abbey. E hoje, por algum motivo, ela fechou agora há pouco, então... Fechou antes, né? Fechou antes, fechou mais cedo. Ele falou que é porque tá na... Na baixa temporada. Isso, baixa temporada. Se isso é baixa temporada, eu não sei o que é alta. Na alta, né? Deu uma reviravolta aqui no tempo. Nós estamos indo para o cinema. A gente não comentou, mas o Chapter House também era de graça para membros do English Heritage. A gente não sabe quanto custa para quem não é membro, não sabe se vale a pena. Mas pretendemos um dia ir, quem sabe, né? E então, se você quer saber se a gente foi, se não foi, você tem que fazer o quê? Se inscrever no canal e ativar o sininho para receber notificação quando sair de novo. Se não ativar o sininho, não recebe notificação. Então não vai saber quando sair o vídeo, hein? Exatamente. Daí eu deixo na descrição o link do lugar, vocês dão uma olhadinha lá. Pick up all the energy I have inside. Conta a sua façanha aí, mó. Minha façanha? É confirmar quando chegar em casa se é minha façanha ou não. O ingresso, por algum motivo, que eu não sei qual é, tá em outro cinema, não nesse aqui. Mas assim, pelo lado positivo, como tudo que a gente vai fazer hoje, porque no cinema, adivinha? De graça. Tem um seguro que se você fizer atividades físicas e tal, e bater sua meta de passos e etc, você ganha algumas coisas, inclusive ingresso de cinema, todo mês. Então a gente ia usar esses ingressos, mas infelizmente não vamos usar porque é muito longe daqui, a outra sala de cinema. Então é isso. É, então pra hoje não vai ter Chapter House, não vai ter cinema. Agora a gente vai dar uma volta aqui pelo centro mesmo e dar uma passeada por aqui. And I can't find a way to just ignore it. And I can't really take it anymore. Cause I can't stop you from running around through my mind. Amor, conta pra gente, você comprou o ingresso errado ou não comprou? Nunca vamos saber, porque eu achei que eu tinha tirado um print screen na hora da compra. Mas aparentemente não tirei, então... Eu comprei errado mesmo, sei lá. Bom, gente, então é isso. Se você ainda não se inscreveu no canal ainda, considere se inscrever, porque tem muita novidade vindo por aí. Eu espero que vocês tenham gostado de passar esse dia com a gente. E eu vejo vocês no próximo vídeo. E tchau! Tchau.